MCJ Sound. Mario C. In the house. E aí, Maurício? Tá indo bem? Tava indo bem e deu um pau. Deu um pau? Caralho, salvou? Clássica. Technology? Tem, tá salvado, tá tudo certo. Graças a Deus. E aí, o que tá achando? Muito maneiro o projeto. Muito maneiro. É bom ver uma coisa original, bem feito, com qualidade. Muito carinho e amor. E eu acho que é uma coisa que vai fazer um pouco de barulho. A gente, quando ouve, vai sentir que é uma coisa especial. E que hoje em dia é bom essas coisas sair fora do normal, que tenha muita coisa mais ou menos. Então, é uma coisa especial pro Brasil e pra todo mundo que adora música. E a gente tá muito feliz de ser parte desse processo. Coisa bacana pra mundo. O que você achou da mistura? A mistura de... do Brasil com a Jamaica, que eu acho que são dois mundos que você conhece bem, né? Funciona muito bem. É uma coisa que é bem pertinho, é do lado também. Jamaica é um pulo lá, mas uma boa combinação. Eu acho que poderia ter mais pessoas fazendo uma coisa assim, fazer um festival, tipo, com esse mistura de culturas e som que funciona. Alguém precisa começar, então. Ainda bem que você começou primeiro. Isso aqui vai dar dar o start, né? Abrir um start, exatamente. Abrir as portas. Yeah. Mas é muito maneiro. Foi bom esperar. Eu sabia que eu queria muito que você estivesse envolvido no projeto e que a gente já vem trabalhando todos esses anos aí. Eu sei que você pesquisa há muitos anos o reggae e conhece também muito da música brasileira. Eu não tinha outra pessoa melhor para poder meter as mãos aí nessas tracks aí, levantar, enfim, fazer a coisa suar mesmo. Então a gente fica feliz que... porque acho que quando a gente quer alguma... a gente tem que também saber esperar as coisas, principalmente para um disco que é para sempre, né? Eu acho que essa foi a minha preocupação. Não é um jingle, não é um... é. Né? Eu acho que é uma coisa que vai ficar, então... se eu tivesse que esperar 2 ou 3 meses ou 4, enfim, era o tempo necessário para a obra mesmo, sabe? Então... As coisas sempre tem um jeito de resolver e acontecer quando é para acontecer. E acho isso a coisa mais importante. E a gente sempre teve bom sucesso trabalhando junto. É um prazer trabalhar nesse projeto. É, começou lá Chico Science, depois... é. Mundo Livre,
Maria Naidá, Chico é, César. Exatamente, é. Eu tenho algumas coisas, né? Bamba Zoom. É. Você Remixes. Sabe que depois e não para, o Carlinhos que faz mastering. Ah. Tem um cara grande lá, o Carlinhos. Uh-huh. Ele usa, ele por muito tempo usou e depois e não para como referência dele em mastering. Ah, yeah, for other groups, yeah. He told me that. É. É. Muito bom, né? You know. É isso aí. Muito bom. Boa sorte com Marião. Tudo, com o projeto e esperamos para o próximo. É. Valeu. Quem sabe, o próximo pode vir a ser Brasil e Cuba, ou pode ser Brasil e África. Ou pode ser, enfim, Brasil, é brincadeira. É isso aí. É isso aí. A ideia é essa, meio continuar. África, Brasil, Cuba. Brasil e Cuba, bem interessante. É. É muito bom. Então, quem sabe a gente pode estar se encontrando aqui daqui a um ano. É, adorar ir. Pro Bambas 3. Adorava ir para Cuba, não conheço, então seria uma oportunidade de fazer um... Vai fazer os recordings lá, né? Ia ser bem louco. Nossa, música lá. Bom, o convite está feito. É isso aí. Feito e registrado. Você começar a guardar o dinheiro aí para o budget, é maneiro. É. Voltar com os charutos. Vai ter o apoio, vai ter o apoio. Trazer uns charutos de lá. Esse bagulho é charuto. Lógico. Então falou, man. Falou, então. Um network, man. Tchau. Peace. Aí, Mário C. MCJ Sounds. LA. California.